De hecho, por eso la escondí abajo. Estamos mostrando aqui a rotina da Lessie. E com certeza não é só pegar e viajar. Dá trabalho também. Vou mostrar o banho dela aqui em dois lugares. Eu filmei a Miriam jogando água nela no lugar. E a Miriam secando ela em outro lugar. Vamos emendar os vídeos. Isso é o que sempre acontece. Não tem como fugir de uma banadinha. Agora é sair ali fora que ela já seca em dois minutos com esse calor. Vai caminhar com ela lá embaixo? Não. Passa tempo. Vou torrar minha cabeça só para secar ela. Aqui? Vou torrar minha cabeça para secar ela, ela que seque devagar. Nós estávamos fazendo a filmagem das praias de Santa Catarina. Não aguentamos o calor. E a criançada saiu de férias e as praias começaram a se encher de gente. Nós fugimos para casa. Quando saímos, o passarinho estava tratando do filhote. Foi buscar comidinha, encheu a barriga do filhote. Aí quando voltamos, aí o passarinho. Com o passarinho. Carinha, vai comer não? Vai dormir? Quer saber de nada, né? Eu salvei ele da boca, né? Vamos ver se sobrevive. Quando chegamos, ele estava no chão, a Lessie deu uma bocanhada nele, mas saiu voando, tranquilo. Aqui filmamos outro passarinho. Quando viajamos também só tinha um ovo. E voltamos, tá aí. Dois filhotinhos passeando no chão. A mãe veio trazer comida também para eles. Tem um mais na frente e outro lá no fundo. E já vão se mandar pro mato. Esses ainda não estão voando. Aí mais uma semaninha já vão pegar o céu. Para quem não conhece, este é meu pé de jaca.
para chegar pertinho ali. Para mostrar desde o chão. E aqui começa a produção de jaca. Olhem só isso. Mas já tem umas que já tá boa para colher. Mas eu pergunto, quem é que chega lá? Eles acham que eu com essa barriga aqui vou subir lá? Vou nada. Estou procurando um voluntário para subir lá. Olha aí minha produção. Alguém se habilita a colher as jacas, pode chegar aí. Tem um pezinho de limão aqui do lado. Lá vai a milha, catajaca. Invenção do seu Roberto e sobra pra mim. É, né? Pera. Espera que não, nem tô vendo você aí. Ai. Milha catando jaca. Muita calma nessa hora. Cuida com a minha placa solar aí. Já tô longe dela. Essa aqui eu vou ter que tirar as duas. Tem que tirar. Olha o tombo. Pega. Pego nada. Aguenta aí.